Quatro novos pontos de testagem de Covid-19 em Cuiabá começarão a funcionar a partir desta terça-feira, às 7 horas da manhã. Os locais estarão abertos das 7 às 11 e da 1 às 5 da tarde. A meta é fazer 120 testes por dia em cada ponto. A ampliação dos postos de testagem foi necessária em razão do grande aumento na procura por testes em toda a rede municipal de saúde. Para amenizar as unidades que estavam ficando lotadas, a prefeitura resolveu ampliar a oferta do serviço. Os locais escolhidos para serem os novos postos temporários de testagem são o Centro de Especialidades Odontológicas do bairro Dom Aquino, o Centro de Especialidades Odontológicas no Osmar Cabral, a Clínica Odontológica do Leblon e a Clínica Odontológica do CPA3. Serão colocados dois médicos por unidade para atenderem pacientes que testarem positivo para o coronavírus e os que estiverem com sintomas gripais, reduzindo assim a demanda nas UBSs, nas UPAs e nas policlínicas. Michele Figueiredo para o Boletim 90 Segundos.